Bom dia, gente. Vamos ver se esse pneuzinho aqui aguenta uma lida sem precisar fazer ele. Ó, dá pra escutar vazando. É por aqui assim. Acho que não vai aguentar, não. Tem que fazer meio logo. Um dia, nega, vem. Aí, vamos pra segunda opção. Meu Deus, quem está vindo? É o Miranha para salvar a gente. O que, que você viu? Ele escutou? Largou a torrada dele, não teve Cristo que fizesse ele comer. Tu tá assim? Saquinho vazio não para em pé, né? Eu devia ter botado uma bota. Vamos botar água na caixa agora. Super Homem-Aranha. Não, daí ela vem e se esfrega assim na gente, pedindo carinho, né? É, aqui tá bem frio pra ficar com ela. Manda beijo pro pai. Beijo. Manda beijo assim, a tua mão. Minha mãe tá vencendo essa. Bom, o açude já tá bem baixo, gente. Eu já deixei com o nível certo pra passar a rede, pegar os peixes. Tentar levantar essa rede aqui, deixar ela erguida, né? Facilita. Tem carpa capim e carpa cabeça grande aqui dentro. Foi colocado o lote junto, né? Porque a cabeça grande é filtradora, então não compete com a carpa capim. Apenas em espaço e não em alimento. E aí, só no caso passar rede, que fica pra trás ali, a gente pega na saída. Mais ou menos isso daí. Agora é só puxar a rede. Eu e a nega vamos secar o açude, né, nega? Hã? Amar a rede na coleira dela, ela puxa. Começou uma garoa agora, só para umedecer as carpas. Meu Deus! Vou sair para fora para fazer alguma coisa, porque o nosso... Vai tombar. Leva lá, depois vem no carro. Uma esfriadinha. Deixar elas mais na água.
derrubada. A princípio não. Uma só tá bom. Eu achei que era a cabeça grande que eu tinha largado, mas é prateada. É prateada, não é cabeça grande. Ó, elas ficam tudo por cima aqui. Tu passa, só prateada. Uma carpa capim aqui no meio, ó. Uma outra, na verdade. Olha só. Pega praticamente puro. Já classifica metade só aqui. Ó, em cima fica as prateadas. Pega por baixo aqui. A maioria é carpa capim. Olha a baratinha que apareceu ali. Uma barata d'água. Olha que bicho estranho. As prateadas, como eu já tenho em estoque, vou largar de volta no açude, não vou secar aquele açude não. E eu vou pegar as capim só, pra deixar aqui. Acho que meio peguemos tudo na redada. Saiu bastante carpa capim. Colocar no tanque 1, fica mais fácil de passar o pegador grande também, no DK, né? Também, né? Olha só que beleza, vou aplicar um sal. Comecei a falar e não terminei. Vou aplicar um sal, baixar o tanque aqui. O Nicole xereteando ali em cima. Toda vez, faz o manejo, aplica sal nos peixes. Vou pegar tudo as carpas capim, o Ev já tá tirando a água da caixa, sobrou um pouco aqui, ó. Não é muita coisa não. Prateada, de cá também prateada. Agora é pura carpa capim. Que ficam bem no final. É. Deixa eu ver se tem alguma prateada aqui. A Beth ficou aberto o portão. Olha, passou uma, dá uma corrida que vai vir as outras. É, vai vir as outras, ó. Olha lá em cima elas vindo correndo, ó.
Ovelha é assim, onde vai uma, vai tudo. Tem uma aqui, ó. Vai levar as ovelhas lá pra cima, do outro lado da estrada. Nicole, fica aqui. Nicole! Jaguara. Fica aqui. As ovelhas têm medo dela. Depois tu vai lá. Só espera um pouco. Ei, mas isso aí elas vão tudo. Nega, fica aqui. Depois você vai lá. Depois tu vai, nega. Nicole. As ovelhas. Eles fazem um esparama nas ovelhas lá. Não deixa ela aí. Senão faz um extravio. Fica aqui. Depois tu vai. Olha teu tamanho. Tu não é um pincher, não. Caraca, gente. Olha aqui, ó. Olha isso. Olha isso aqui, gente. Coloquei o tripé aqui com o celular e fui pra dentro da água. Quebrou aqui, ó. Quebrou. Foi pra dentro da água, mas me atirei da trás. Não sei se o celular é a prova d'água ou não. A princípio tá funcionando ainda. Não sei se é a prova d'água, mas me embolhei de atrás. Ai, que frio, gente. Ah, que banho, meu Deus do livro, aqui. Tô molhado por tudo. E ainda tive que quase mergulhar pra pegar ali. Porque afundou, né? Meu Deus, que banho, gente. Que susto também. Quebrou bem na parte de cima aqui, ó. Mas olha. Agora vamos trocar de roupa, porque eu tô morrendo de frio. Tomara que seja a prova da água, não sei se é. Por enquanto tá funcionando. Vou ter que tirar a capinha e tudo, ver se não vai estragar. Mas que azar. Olha. Nossa, a Tech Pixel é guerreira, hein, gente? Esses dias as ovelhas atropelaram, agora caiu dentro da água e tá funcionando. Mas olha. O cara tem que prestar mais atenção. Ainda mais eu tô lidando com água aqui direto, não é qualquer lugar que dá pra deixar. Cai pra dentro da água e já era. Que coisa. Vou agora colocar, baixar, né? Ia colocar antes. Olha as carpas aqui, ó, na beiradinha. Olha elas nadando ali. Aqui eu tiro só as capas e o cano é todo furado. Então baixo o nível lá embaixo, aplico o sal. E coloca encher de novo. Quem ainda não segue nós no Instagram, é o mesmo nome do canal. Aquadoce Piscicultura. Segue lá que eu tô postando meio direto também as lidas que nós estamos fazendo aqui na piscicultura. E vocês acompanham meio que ao vivo, quase, né, ao vivo. Ó, quem pergunta a temperatura da água. Chegando nos 14 graus. Na verdade agora tá diminuindo, então tá chegando nos 13. Até aqui. A água não é tão gelada, mas o cara tá com o corpo quente e daí você joga na água ali. Como eu disse, chega a dar uma reiniciada no Windows XP. Acabou o expediente do Homem-Aranha lá, ó. Não causem tumulto. Expediente começa só a 1h30. Enrolar na coberta. Esperar baixar só mais um pouquinho, as carpas estão tudo lá no raso, ó. Eu até arranquei o cano aqui para secar mais rápido. Pessoal, pergunta também. Quantidade de sal por litro. Se o peixe não tiver nada, tiver tudo ok, tu quer fazer uma prevenção de 1 kg a 2 kg a cada 1000 litros de água. Teu peixe tá com o muco já um pouquinho comprometido, tu fez manejo, aplica de 3 a 5 kg. Então, dependendo de como tá o peixe. Eu vou aplicar aqui uma medida mais ou menos aí de uns 4 kg. De sal para 1000 litros. Como a gente já aplica sempre
meio direto aí, a aplicação é a olho mesmo. A gente já sabe a medida certa a olho. Olha o cascudão aqui. Cascudo junto, sal, bem tranquilo. Só aquilo, se tu aplicar demais, o cascudo é o primeiro que se entrega ao sal. As carpas, elas ainda vão aguentar. Agora, o cascudo é o primeiro que tomba, ele vira, se tu aplicar demais sal. Isso aí, aplicação feita. Agora é só deixar o tanque encher. Que alegria é essa? Hã? Trabalhou muito hoje de manhã? Salvou muito o planeta hoje? Hein? É. Agora vamos almoçar. Feito, pessoal. Obrigado a todos que acompanharam mais um vídeo aqui do canal. Não se esquece do joinha e do comentário, que é sempre importante. Diz tchau, tchau, Homem-Aranha. Manda beijo pro pessoal. Beijão. Um beijo meio tímido, né? Valeu, até o próximo vídeo e um forte abraço.